Antes de começar o vídeo, dois avisos rápidos. Primeiro é que o tutorial começa nesse minuto e antes eu vou dar uma apresentada, falar um pouco melhor do porquê fazer isso ou porquê não fazer. E o segundo aviso é para falar que isso aqui é um tutorial de como remover um pouco do chiado, porém dependendo da qualidade inicial do seu áudio pode ser que o resultado não fique tão bom. Mas assiste o vídeo, faz o teste e vamos lá. E... e aí pessoal, oi! Se você está mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, vídeo de hoje aí, uma coisa que eu já queria trazer para vocês há um certo tempo, e é uma coisa que eu utilizo recentemente, cara. Foi mais nos últimos dois, três meses, desde que eu entrei de férias, e para aperfeiçoar um pouco mais a qualidade do canal, eu comecei a utilizar um software para retirar o ruído, beleza? O software que eu tô usando é o Audacity para PC, porém tem como fazer no celular e. Pra mim surpresa, cara, é com um aplicativo que eu já conheço há um certo tempo, que é o Wavepad. Eu lembro do meu irmão, o Mega, cara, usando isso daí logo quando a gente comprou nossos primeiros Androids, há 4, 5 anos atrás, aí por aí. E um aplicativo bem antigo, porém que serve pra valer e tem muitas funções. Vamos pra edição. Bom... Eu preciso falar algumas coisas para vocês, beleza? Primeiro é essa versão do EVPad, tá disponível na descrição para download. Eu falo isso porque a versão que tem na Play Store até serve para fazer o que a gente vai fazer aqui, porém ela é uma versão que precisa pagar depois, tem anúncio e tal, não recomendo muito. Essa versão é a mais atualizada e a versão Pro. Tá aí na descrição, beleza? E uma outra coisa que eu preciso falar é que se você quer um bom áudio, quer retirar o ruído, é importante você não se preocupar apenas com a edição. Mas na hora de gravar é importante. Muita gente me pergunta como eu gravo esse áudio. Esse áudio, galera, eu gravo ele em um ambiente fechado e eu gravo ele com um fone, beleza? Eu também uso um gravador de áudio. Eu recomendei nesse vídeo que está aparecendo para vocês um card. E é interessante você gravar em ambiente fechado, usar um fone. O fone que eu tô usando é um da Motorola, beleza? Eu vou ver se eu deixo os dados dele aqui. Mas pode ser até um fone de 10 reais, de 5 reais que vende aqui fácil, sabe? No camelô da esquina vende. E ele tem um pouco mais de tiado, mas estou é justamente para isso. Então qualquer fone aí, cara, conecta no celular aí, pode ser até um mais barato. E um ambiente fechado aí, para saber editar, é uma coisa que eu vou ensinar para vocês. Vamos nessa essa aqui é a interface inicial do iepad tá ele não é um aplicativo que tem uma interface bonita que é atualizado não mas ele serve porque a gente precisa e funcionando é o que importa cara o importante nessa vida é que funcione vocês estão vendo essa tela vocês vão clicar em add para puxar o áudio que você quer editar uma outra dica que eu posso dar também, cara, é que não fala muito perto do microfone, senão ele dá esse, pf, esse bug aqui, sabe? Tipo, fica falando alto demais que dá meio que um bug, beleza? Então, fala longe do microfone pra não ficar com aquele áudio estourado, beleza? Então, vamos vir aqui, import com o app, ele vai abrir a sua galeria. Eu vou vir aqui no meu gerenciador de arquivos, que é o Zarchiver, e vou procurar a pasta onde está o meu áudio. Aí, vocês escolham qualquer pasta aí para salvar o seu áudio, beleza? No meu caso, como eu gravo com o Recforge, ele tá aqui, e é esse áudio teste 1 que eu já deixei preparado importou ele, é só clicar, e espera um pouco, dependendo do áudio ser maior ou menor, você vai ter que esperar importar do mesmo jeito, o Audacity para PC é a mesma coisa, mesmo tempo aí, tá, e legal, aqui eu tenho duas tracks de edição, beleza, essa primeira track aqui, ela sempre vai ficar desse jeito, infelizmente não dá para girar o aplicativo aqui, para ele ficar de lado, eu até tentei girar com aquele método lá, mas infelizmente, né, mas enfim, essa primeira track ela vai ficar aqui como uma mosca, para você saber aonde você tá editando, e essa track de baixo é para você poder expandir com os polegares aqui com os dedos, beleza? Então, você vai ter que fazer o seguinte, vai procurar uma parte do seu áudio na onde você não falou nada, que ficou mais ou menos igual essa parte que tá marcada aqui agora. E eu recomendo que você deixe um espaço antes da gravação ou um espaço depois, ou eu mesmo nas minhas gravações, eu dou uma pausa para respirar, cara. Pode parecer que não, eu falo rápido demais, mas eu dou uma pausa. E Pode ser até essa pausa mesmo, por exemplo. Eu vou tentar esticar aqui essa parte do meu, só vai na parte de baixo. A parte de cima você ajusta, coloca onde você quer e vai com os dois polegares. E isso vai chegando ali. Ah, se ficou demais, vai mais para o canto. Pá. Beleza, olha aqui. Foi uma pausa para respiração, tá? E aí você pode pegar e nessa essa parte, mas eu vou pegar essa parte aqui do fim que fica mais fácil tá? para a maioria das pessoas. Então você vem aqui, vem. Eu tô puxando, tá? Estou ampliando com os dois polegares. Vai fazendo como se você estivesse dando um zoom Vai, vai, vai E você vai procurar uma parte, cara, onde não tenha ruído nenhum E depois que você achar essa parte Você clica, arrasta e seleciona uma pequena parte É a mesma coisa que eu faço no Audacity, cara Eu pego uma parte ali que eu não estou falando muito Que não tem ruído nenhum Ou que tem menos ruído possível E seleciono Depois você vai vir aqui em Effects Vai procurar essa opção aqui Clean Up Clica nela Vai vir aqui em Grab Noise Sample, é, capturar, capturar uma faixa de áudio, capturar uma faixa de ruído, tá? Não sei a tradução correta, mas vai capturar essa parte. Beleza, capturou. Agora, vem aqui em Edit e procura por Select, certo? E selecionar All, selecionar tudo. Agora você vai vir aqui em Effects novamente, Clean Up, e vai aplicar, clicando nessa opção, Apply Subtraction from Noise. E vai esperar. Nesse momento, ele tá pegando aquela parte ali como base e tá usando ela para modificar todo o resto do áudio. Então você pega uma parte silenciosa, através daquela parte, você vai selecionar todo o resto do áudio e esse áudio aí vai ficar misturado com aquilo, ele vai fazer uma noção melhor, vai ter uma noção de como deve ficar cada parte do áudio onde você não está falando nada e vai reduzir um pouco do ruído. Agora você pode vir aqui em edit mesmo. File, vamos salvar. Vai demorar um pouco, tá? Ele já ficou salvo na memória interna, mas eu recomendo exportar ele, beleza? Então para exportar, eu saí e voltei, vim aqui em export, uh, exportar para outra pasta, beleza, vamos vir aqui em área de testes e vou dar um ok, beleza? Já existe um arquivo com esse nome lá, então eu vou clicar em overwrite, beleza, para subscrever ou para colocar com outro nome. E como você pode estar vendo aí, reduzir um pouco do ruído, beleza? Um pouco do chado. Aqui tem diversas outras opções para você aumentar, para você equalizar, para você diminuir, para você colocar eco, tirar eco, colocar efeito, tirar efeito. Enfim, tem uma série de opções. Que caso vocês queiram, vocês possam explorar. Mas esse vídeo aqui era para ensinar como tirar um pouco do chado. Se você gostou do vídeo de hoje, deixa seu like. Ah, paradoxo, não gostei por causa disso, por causa daquilo. Fica à vontade, deixa o dislike, comenta no que a gente pode estar tá melhorando. Galera, mantém a calma, joguem o jogo. Falou e até mais! e aí pessoal e hoje mais um vídeo do canal paradoxo e galera dessa vez esse aqui é um áudio teste para o vídeo de edição de áudio aí mais especificamente como remover o ruído de áudio no android inclusive usando o um aplicativo aí muito das antigas o Wavepad e e aí pessoal, estamos hoje, mais um vídeo do canal Paradoxo e galera, dessa vez esse aqui é um áudio teste para o vídeo de edição de áudio aí, mais especificamente como remover o ruído de áudio no Android, inclusive usando o um aplicativo aí muito das antigas o WavePad.